vocês? Então, o vídeo de hoje eu resolvi fazer esse look rosé que eu postei há um tempo no Instagram. Vou deixar por aqui, mostrar aqui pra vocês. E assim, eu achei ele um look super fácil, super simples de fazer. Ele realmente é simples, tipo, é basicamente passar blush no olho e colar glitter. No caso, pigmento. Então eu resolvi fazer, porque nem todo mundo gosta de ver olho, tipo, ver aqueles olhos sempre elaborados, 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 cheio de coisa. E tipo, sabe quando a gente vai tentar fazer e fica uma caca total? Então, isso acontece com todo mundo, né? Inclusive comigo. Então, eu resolvi fazer esse olho um pouco mais simples pra facilitar a vida de quem também gosta de fazer as coisas mais simples ou então tem pressa, enfim. Eu tô sempre assim, querendo fazer coisas pra facilitar a vida de vocês, porque eu acho que hoje em dia todo mundo tem uma vida um pouco corrida, né? Nem sempre todo mundo tem tempo de fazer uma maquiagem super elaborada, super pá, que nego vai olhar e falar assim, caralho, professional makeup. Então, é isso, galera. Ah, eu falei em um dos meus vídeos sobre, de repente, fazer um vídeo, tipo, pra vocês me conhecerem melhor, sabe? Com perguntinhas, ou então uma tag, me conhecendo melhor. Não sei como é que funciona isso direito, sou um pouco novata. Mas queria falar isso no início do vídeo, porque normalmente eu falo no final, e aí, enfim, vai que, sei lá, ninguém ficou até o final pra ver, né? Eu queria saber de vocês se vocês realmente querem isso, porque eu acho que a gente, assim, pode ficar mais íntimo, né? E tudo mais. Comenta aqui embaixo se vocês querem e já deixa a pergunta, que aí eu seleciono algumas perguntas pra responder e assim vocês podem me conhecer melhor. Então agora sim, sem mais delongas, se vocês querem saber como eu fiz esse look super fácil, super legal, super rosé, vem comigo. Então, galera, vamos começar esse tutorial. Vou dar uma aproximadinha em vocês pra ficar tudo mais... Então tá, gente, agora que estamos um pouquinho mais próximos, vou começar a fazer minha pele. Eu já hidratei a pele, eu passei o meu hidratante da Marina Smith, que eu comprei na Sephora, e passei o meu hidratante na área dos olhos da Neutrogena. Como vocês viram pelo título, esse olho, né, que é um rosé feito com blush, sim, com blush, eu gosto de começar com a pele primeiro, porque torna tudo muito mais rápido. Quando eu tive a ideia de fazer esse olho que eu fiz no dia a dia, eu fiz ele assim, né, tipo, tem que sair, não quero sair de qualquer jeito, vou fazer esse olho bem rapidinho. Eu já hidratei minha pele e aí eu vou passar o primer. Eu resolvi passar esse aqui, esse mega tubo, né, do The Professional, da Benefit. Eu passo ele principalmente na zona T, pra ele preencher bem os meus poros e não ficar, minha maquiagem não ficar escrota. E aí o que sobra no dedo, eu levo pro restante do rosto. E aí eu vou usar essa base aqui, a Matte But Not Flat, da NYX, que eu usei no vídeo que eu fiz o meu rosto todo com coisas da NYX e eu gostei bastante dela. Sem querer dar um spoiler, eu amei a base, e mais muitas outras coisas, então vou deixar esse vídeo linkado aqui no box de informações se vocês quiserem. Eu estou usando um espelho perigoso com o meu iluminador quebrado, mas tudo bem. E aí eu vou espalhar com um pincelzinho, esse aqui é da Real Techniques. Esse aqui é o Expert Face Brush. Sinceramente, eu tô experimentando agora, nesse exato momento, passar essa base com o pincel, porque todas as outras vezes eu passei com a Beauty Blender e gostei bastante. Eu achei que com a Beauty Blender deu um acabamento mais bonito. Então, eu vou finalizar tudo aqui com a Beauty Blender. Vocês estão vendo, né? Que tá uma cagada toda com o pincel. Aí eu vou pegar essa paletinha aqui da NYX e vou usar esse tonzinho aqui, número 3, pra neutralizar essa putaria que embaixo do meu olho. Aí vou pegar depois um pouquinho do amarelinho e vou botar junto aqui. Aí depois de ter passado, a gente tem que esfumar tudo, né? Gosto sempre de olhar pra cima enquanto eu esfumo. Aí vou vir com um corretivo. Esse aqui é o Radiant Cream... Não sei falar. O Radiant Cream Concealer. O meu é na cor Chantilly. Tá até acabando, tô bem triste. E vou passar só aqui embaixo das olheiras, porque eu descobri um produtinho da NYX. Quer dizer, descobri não, né? Eu baixei um produtinho da NYX que eu gostei muito, que ele serve pra fazer essa iluminação. Então, não preciso gastar o meu corretivo pra iluminar, entendeu? Aí vou dar aquela seladinha bem aqui embaixo do... Bem aqui embaixo do olho, onde a gente tem as ruguinhas de expressão bem acentuadas, só pro corretivo não entrar nas ruguinhas antes de qualquer coisa. Vou usar o meu pozinho da Maybelline, da linha Fit Me, na cor 000 Translúcido Essencial. Aí vou vir com a esponjinha, vou dar umas batidinhas. E vou vir com esse pincelzinho também dando batidinha aqui embaixo. Só bem aqui embaixo do olho, tá, gente? O ideal, gente, é dar batidinha, porque aí o corretivo que você passou não sai do lugar. Depois que você passou o pó a primeira vez, você pode dar uma esfregadinha. Mas a primeira vez que você passa, se você sair dando essas esfregadinhas,
pegadinha, ele vai acabar tirando do lugar o seu corretivo, tá? Com essa parte aqui, eu vou vir com esse Wonder Stick aqui da NYX também. Um lado ele tem um contorno mais escuro e o outro pra iluminar. O meu na cor Light Medium, que é tipo claro pro médio. Eu tenho contornado muito meu nariz assim, fazendo essa bolinha aqui na ponta, sabe? Não sei porquê, eu só gostei. Aí com aquele mesmo pincelzinho que a gente passou o pó, a gente dá sempre uma limpadinha. E aí eu vou esfumar, como ele tem a pontinha. Ele é meio cônico, tá vendo? Ele tem essa pontinha aqui mais pra cima, mais fina em cima, dá pra esfumar legal o nariz. O que eu mais gostei desse bastãozinho, desse Wonder Stick da NYX, é que ele é muito, muito fácil de esfumar. Eu não tenho ideia, gente. Tipo, ele esfuma muito rápido. O resto do rosto eu vou com a Beautylander mesmo. Quando você estiver esfumando a testa, cuidado sempre, ó, com a raiz do seu cabelo. Senão fica aquela diferença, assim, da testa e da raiz do cabelo, que tá muito branco. Aí fica tipo aquela linhazinha sobrando assim, ó, tá vendo? Não é legal. Aí eu vou vir com o lado claro desse bastãozinho e vou iluminar o centro do meu rosto. Eu gosto de dar uma iluminada também aqui, ó, embaixo de onde eu fiz o contorno, pra já deixar saltado, assim, sabe? E isso aqui é sempre a primeira coisa que eu gosto de esfumar, porque se secar e ficar marcado, puta que pariu, fica uma merda. Agora a gente vai selar esse rosto todo. Vou abrir o pó, pegar um pincel fofão, pego bastante pó e vou dando batidinho pelo rosto. É a mesma história do corretivo, gente, a gente não quer. Você não precisa fazer em tudo, não. Tipo, a parte onde você fez o contorno, você pode selar ele com um pó mais escuro. Você não precisa botar pó em cima de pó, entendeu? Só no nariz mesmo, que eu gosto de passar bem assim pra suavizar o contorno. Aí com esse pincelzinho aqui menor, pego um pouquinho de pó e selo esses cantinhos, ó, do nariz. Aí eu vou pegar o meu corretivo. Eu adoro passar o Pen Pot Soft Choker da máquina na pálpebra antes da gente fazer a sombra. Mas, como eu esqueci ele no banheiro e eu não quero ir lá pegar, eu vou passar o meu corretivo e selar, que também funciona bem, gente. Qualquer corretivo que você tenha, funciona. Pronto, e aí agora vamos pras partes dos pós. E agora vamos fazer o bronzer. Eu vou usar esse meu... Fix My Cover, né? Na cor número 3, pra fazer contorno. Vou deixar um pouquinho de pó assim na tampinha dele. Vou vir com um pincel grandão, tirar o excesso, como ele tá quebrado, ele pega muito, muito, muito pó. E vou fazer o contorno do meu rosto normalmente, tá? Vou pegar um pouquinho aqui desse stick, desse iluminadorinho stick, esse Bright Idea da NYX, no dedo mesmo, e dar umas batidinhas no topo aqui da bochecha e no nariz, que eu gosto de passar direto. E aí, pra selar esse iluminador em creme, a gente passa o em pó. Eu vou usar esse aqui da Makeup Forever Pearl Light Fusion, na cor 1, se eu não me engano, a cor é 1. Ele é lindão assim, ó, não dá pra mostrar muito, tá quebrado também. E passo por cima do cremoso, pra ficar mais brilhoso. Hora do blush. Eu separei alguns blushes aqui como opção que você pode usar pra fazer o olho, né? Que eu passo no rosto e no olho também. Quando eu fiz o meu, eu usei esse aqui da MAC, que é uma cor que eu não sei qual é, que tá apagado, que é uma cor bem antiga que eu comprei, que eu adoro ele. Tem também esse daqui, que é um pouco mais pêssego, que também dá pra fazer, da Maybelline, linha Fit Me, que é o que eu sempre uso. E esse novo aqui que eu comprei da NYX, que ele é bem mais rosa, na cor 19, E aí, na verdade, eu pensei em dar uma misturada em todos, né? Eu vou fazer com o que eu fiz, que foi esse da MAC. Vou primeiro passar ele no meu rosto, com o mesmo pincel de sempre, que eu sempre passo. E eu gosto de unir sempre o meu blush ao meu contorno, então eu sempre dou uma subidinha. Restinho testa, queixo, né? E com esse pincel bem grandão mesmo, eu pego mais um pouquinho de blush e venho aqui, ó, dou uma colorida geral na minha pálpebra. Isso, gente, é tão rápido que vocês vão se assustar. Sério. Aí, o que eu gosto de fazer? Eu pego esse pincelzinho que eu usei pra contornar o meu nariz, pego o blush, tiro um excesso e venho aqui na bordinha, pra intensificar a cor do blush no olho, tá? Também dá uma corrigida no desenho. E aí eu passo até mais ou menos um pouco da metade do olho, assim. E aí eu pego ele mesmo, tiro excesso na pontinha dele e passo aqui embaixo também, ó, bem rente aos cílios, tá? Aí se você quiser dar uma escurecida aqui pra ponta, você pode pegar um blushzinho mais escurinho, como esse meu aqui da Fit Me, eu nasci assim. Ou então você pode pegar uma sombra mais rosadinha. Ó, tá vendo que ele vai dar uma...
ele dá uma outra cor. Peguei só um pouquinho mesmo dele, ele é muito pigmentado, então tomar muito cuidado. E aquela esfumadinha com o dedo, sempre podemos dar, tá? E aí, a melhor parte dele é que ele tem um grit. Eu usei esse meu aqui da MAC, ele é o Shift Sands. Ele é bem rosé mesmo, ó, ele é dessa cor aqui, que é um... Ele é um metálico, né, tipo, botar um pouquinho... Eita, era só um pouquinho, meu querido. Mas antes, eu venho com a minha colinha de glitter, maravilhosa, adoro ela. Eu boto assim, ó, um pouquinho na minha mão, com o dedo mesmo, passei bem aqui na minha pálpebra, e dei umas batidinhas aqui, pra ele poder ficar, tipo, mais esfumado, entendeu? A própria cola, porque quando eu passar o glitter... Ele fica melhor. Glitter não, né? O pigmento. Peguei o pigmento com o dedo, ó. E dei umas batidinhas. Aí com o dedo limpo eu vim só esfumando, tá? Aí com o mesmo pincelzinho, eu esfumei essa bordinha. E esfumei um pouquinho pra cá, só pra ficar direitinho. Aí eu peguei um pincelzinho mais flat, peguei um pouquinho da cola e dei umas batidinhas aqui, bem na parte interna do olho. E aí eu peguei o pigmento com o próprio pincel. Sempre tiro o excesso, cuidado, gente, pra não sujar teu rosto todo, tá? Principalmente aqui nessa parte aqui de baixo. E passei aqui. O restinho que sobrou no pincel, eu só arrasto pra deixar aqui a parte de dentro do olho mais... E aí, o olho é isso, de verdade. E aí você pode colar cílio postiço ou não, depende de você. Eu colo sempre, porque eu gosto muito. Eu vou usar esse modelo aqui de cílios, que não sei se dá pra ver direito, da Red Cherry Eyelashes, modelo 747L. Vou deixar isso aqui secar um pouquinho. Enquanto isso, vou passar rímel nos cílios de baixo. Eu vou usar esse aqui da NYX, o Provocateur, né? Que ele tem essas duas fasezinhas. E aí eu gosto de pegar essa aqui de cima, que vem bem menos produto, e passar nos cílios de baixo. E aí vou pegar essa parte aqui de baixo, né? Que vem com mais produto. Vou passar só aqui na raiz dos meus cílios. E aí vou esperar dar uma secadinha e vou apertar um contra o outro com essa, com a pinça aqui, tá? Lembrando, você pode apertar com o dedo também. Inclusive com o dedo é um pouco mais seguro, mas eu me sinto melhor com a pinça porque eu não sujo o meu dedo todo. Vou terminar o outro olho e volto já. Então, galera, terminei o outro olho. Aproveitei também pra fazer as sobrancelhas. Eu fiz com esse produtinho aqui da NYX, que eu experimentei também no último vídeo. E passei esse Control Freak também na NYX. Tô cheia de coisas da NYX agora, né? E agora falta só passar alguma coisa na boca, que a boca tá, né, morta. Eu vou passar primeiro essa lapiseira retrátil aqui da Dylos. Ele é um nude bem do tom da minha boca. Ele é um nude bem bonito, bem parecido com a minha boca, um pouco mais rosado. E aí eu vou passar o meu batom da Ruby Rose, esse aqui é o cor 228. Aí, pra dar um chance, eu vou passar esse gloss aqui da Oceane, Gloss Me, que a cor desse é Shimmer Glam. E eu vou passar ele mais no centro da boca. Antes de terminar tudo, né, não podemos esquecer de fixar pra durar o dia todo. Vou usar esse aqui, o fixador Matte Finish da NYX. Agora eu vou desaproximar vocês e terminar esse vídeo. E pronto, gente, esse é o look final, é assim que fica essa maquiagem toda, desse olho rosé. Tô toda meio rosé, né, o rosto todo, mas o olho bem rosé, feito com blush, muito fácil de fazer. E o melhor desse olho é que você pode combinar ele com vários tons de batom, tipo um batom mais escuro também fica lindo aqui. Aí se você jogar um delineador, você pode ir pra um lugar mais arrumado, fica um pouco menos dia, porque esse look pra mim é muito dia, eu que tô acostumada a fazer looks... Né? Exagerados. Mas é isso, gente. O look final é esse. Espero que vocês tenham gostado, que esse vídeo tenha ajudado vocês de alguma forma. Se sim, não esqueça de deixar um like. Cabelo na boca. Que ele é muito, muito, muito importante pra mim, tá bom? Também se inscreve aqui no canal. E também, gente, aciona o sininho, porque aí você recebe notificação a cada novo vídeo. E aí não precisa ficar naquela coisa de entrar no YouTube, ver se tem vídeo, ver se não tem vídeo. Porque você vai receber a notificação, já vai olhar. Então facilita a tua vida. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês querem saber alguma coisa, tanto sobre esse look quanto sobre qualquer outra coisa, só comentar aqui embaixo, tá bom? Eu tenho o maior prazer de responder. Todos os produtinhos que eu usei, vou deixar no box de informações. Assim também como o último vídeo, link das redes sociais. E falando em redes sociais, vou deixar aqui também, tá? Na tela. Porque aí vocês conseguem ver, pegar o celular, seguir e tudo mais, né? Por favor. Comenta aqui embaixo também se vocês querem saber um pouco mais sobre mim, que aí eu faço um vídeo falando um pouco mais, tá bom? E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima.